Olá pessoal, mostrando aqui o resultado pessoal, tá? Algumas ordens fecharam hoje, mostrando aqui para você que algumas fecharam hoje, tá? Mostrar a data aqui certinho. Essa é uma conta de 1.000 dólares, tá? Tá operando 2 semanas. Algumas ordens já fecharam hoje, né? Olha a data aí certinho, tá? Vários pares, tá? O robô abre vários pares. Até ouro também, ouro, prata. Deixa eu ver se mostrar aqui para vocês. Ouro, prata também. Ó, prata. Já apareceu aí. E ouro também, tá, pessoal? Então, opera prata e ouro também, tá? Então vamos lá mostrar o que isso aqui é o lucro geral, tá, pessoal? Ó, tem loss também, tá, pessoal? Tem loss também, não é só gain não. Tem loss. Esse é o resultado, tá, pessoal? 2 semanas, é uma conta micro, por isso que ela tem mil dólares, né? Por isso que está na conta micro. Quem entra com o valor de 100 dólares até 300 dólares vai entrar na conta cent. Tá ok? Porque por algum motivo a corretora está fechando as ordens quando o capital é baixo, né? E está em uma conta micro, não é? Até porque a alavancagem fica muito alta, né? A corretora libera 1 para 3 mil. Então ela acaba penalizando aí, né? É porque na verdade o robô abre muitas ordens. Abre muitas ordens. Então a corretora acabou fechando muitas ordens, tá? Então resolvemos fazer o quê? Deixar na conta cent. Na conta cent tá rodando normalmente. Corretora não fechou ordens, tá tudo normal, normal mesmo. Eu acredito que é porque essa oportunidade de 1 para 300, 1 para 3 mil na conta micro, né, na conta micro e com capital pequeno, aí se a pessoa usar muitas ordens, aí por algum motivo a corretora fecha. Então resolvemos, quem entra com capital de 100 dólares até 300 dólares, aí vai está na conta cent, tá? A pessoa vai estar operando na conta cent, porque vai ter mais margens, né? Muito mais margem. E o resultado vai ser um pouco mais lento, o lucro, tá? Um pouco menor, tá, pessoal? Mas o desempenho é o mesmo, né? Tá ok, pessoal? Então é isso aí. Ó, mostrando aqui para vocês, são várias. São 2 semanas, né? Eu acredito que tem aqui aproximadamente umas 600 e 700 ordens. Então e olha o desempenho. Mas tem loss também, olha ali, pessoal. Tem loss também. Entendeu? Tem loss também. Não é só gain, não. Tá? Então, pessoal, entre em contato, tá? Vou mostrar aqui, voltar aqui pro histórico. Que é o histórico, tá? Então o robô trabalha bem, né? A única situação é que não pode entrar, olha, outro loss. Vou mostrar para vocês aqui, ver se tem outro loss aqui. Ó, outro loss, entendeu? Então o desempenho é ótimo do robô. Entre em contato comigo, tô à disposição, tá? Quero tirar suas dúvidas. Então vamos que vamos, pessoal.